A gente conversa muito e fala muito sobre solidão da mulher negra. Existem teorias, pesquisas acadêmicas sobre o assunto. Mas a gente pouco fala que a solidão da mulher negra começa muito antes, começa na infância. Eu acabei de pegar minha filha na escola e eu moro em prédio. Chegando aqui no prédio, ela viu um grupo de meninas brincando no parquinho e pediu pra brincar também. Eu deixei. Quando ela chegou perto das meninas, antes mesmo de dizer oi, antes mesmo de dizer olá, antes mesmo de dizer qualquer coisa, as meninas já correram cada uma para um lado. Aí ela tentou se aproximar de novo, pediu para brincar junto. E as meninas continuaram rindo e fugindo. E foi nesse momento que eu comecei a me aproximar e fiz essa foto. Eu chamei ela e falei: "Filha, as suas amigas não querem brincar com você?" E ela me respondeu: "Mãe, é sempre assim. Mas não tem problema, eu não me importo. Eu gosto de brincar sozinha. O que eu fiz de errado?" Era o que as mãozinhas dela perguntava, sabe? Não existe forma mais honesta de eu explicar para vocês o que é a solidão de uma mulher negra. Não existe forma mais real, mais próxima, mais vívida de eu explicar para vocês o que é a solidão de uma mulher negra. Uma solidão que começa na amizade e que se perpetua durante toda uma vida. As crianças aprendem com as estruturas muito cedo a reproduzirem o racismo. As crianças aprendem de uma forma assustadora a serem racistas. Eu, nesse momento, que acabo de viver essa situação, eu liguei a câmera assim pra dizer que eu preciso de ajuda pra continuar lutando, porque é muito difícil. Pra dizer que se você é mãe ou pai de uma criança não negra, que você ensine a sua filha e seu filho a não reproduzir o racismo. Pra você que é cuidador de um menino ou de uma menina negra, que você ensine, que você tenha todo o amor do mundo para explicar para sua filha e para seu filho que o problema não é eles. E pra você que acha que é coisa de criança, certamente você não é uma mulher negra. Certamente você não sabe o que são essas marcas que ficam na gente desde muito nova. Às vezes eu fico me perguntando o que que eu tô fazendo aqui no YouTube, às vezes eu fico me perguntando o que que eu tô fazendo na internet, mas quando eu passo por situações como essa, eu tenho resposta, sabe? Eu quero um mundo melhor, gente. Eu tenho pressa. Minha filha tá crescendo, eu tenho pressa, sabe? Eu tenho pressa, sabe? Eu tenho pressa. A minha filha não precisa, não merece sofrer quanto nós sofremos uma geração anterior. Ela não merece, ela não vai, ela não pode, eu não quero, eu tenho pressa. Eu tenho pressa de mudança. Quando eu tô aqui falando no YouTube é porque eu quero um mundo diferente. Eu quero preparar um mundo pra ela e pras outras, pra ela e pra tantas outras crianças, sabe? Todo mundo pode fazer alguma coisa. Todo mundo pode fazer alguma coisa. E eu aproveito pra te perguntar: você tem uma amiga negra? Uma mulher negra, escura, retinta, cabelo crespo, que você tem afeto? Eu disse afeto, acolhimento, carinho, amizade. Você tem.